Estamos aqui de volta, eu estou aqui de volta, estou aqui com vocês novamente, 110 pessoas nos assistindo agora, abrindo os ovos, abrindo os chocolates, que maravilha, feliz Páscoa para quem está chegando, tudo de bom aí, que o almoço em família seja bem recheado, bem saboroso, que vocês tenham um ótimo domingo e principalmente que vocês acompanhem bastante aqui a Brat com uma bela lista de exibições aí. Repetindo, galera, colocando novamente aqui a nossa agenda do dia para finalizar o último dia oficial do jogo, do evento. Temos, de princípio, uma disputa de Dinin Adventures, em seguida, Metroid Dread. Logo após, temos Legend of Zelda Link to the Past, provavelmente Randomizer, porque é o Tso correndo e ele vive de Randomizer também. Logo em seguida, batendo o incentivo, chegaremos aos 5 jogos ao mesmo tempo, mas precisamos bater esse incentivo, pessoal. E logo após, Mario 64 ali, maravilhoso, com o Edrak encerrando a participação oficial aqui. Mas lembrando, galera, por favor, nos ajudem com mais colaborações, com mais doações. Digitar aí, exclamação do ar, que vocês terão nossos links. A Tipa aí repassa direto para Médicos Sem Fronteiras as doações de vocês. O PayPal também vai direto para lá. E com o PayPal vocês podem usar cartão de crédito para nos ajudar. Faltam ainda R$2.269,45 para desbloquear essa run extra de 5 jogos ao mesmo tempo. Vocês têm até 3h30 da tarde, mais ou menos, para chegar a esse objetivo de ver essa grande exibição, pessoal. A Brat não pode faltar, acabar o que farei da minha vida. É, Poliana, toda a Brat eu te vejo aí no chat, fico muito feliz aí de você estar sempre acompanhando, e toda a galera também que está aí nos acompanhando, o XDXD aí, o G1, tem muita gente que está aqui no chat, nos dando aí a gloriosa presença, a gloriosa audiência para o evento. Então vamos passar aqui vários recadinhos dos nossos apoiadores. Vamos falar da Randomizer Brasil, que é, junto com a Zelda Randomizer, nossos parceiros aqui. Seja para alguém conhecer Randomizers, ou que alguém que já joga e quer acompanhar os eventos da comunidade, a Rando Brasil é o seu lugar. Todas as ferramentas para começar a acompanhar os Randomizers, as situações de aleatoriedades dentro do jogo, hoje estão em exclamação RBR. Temos também a Speedruns Brasil. Quer conhecer mais sobre a comunidade brasileira de Speedruns? Dê uma olhada no Speedruns Brasil. Tem conteúdo para Speedruns toda semana lá. É só digitar exclamação SRB no chat. Temos também a Anime Speedruns Festival, que é o próximo evento a ser retransmitido aqui pela Brat. Será entre o dia 11 e 14 de maio. Será re-streamado aqui, retransmitido em português, com a galera traduzindo, porque é um evento internacional, mas tem pessoa brasileira ali na organização também. E claro, principalmente, Médicos Sem Fronteiras, a organização internacional não governamental e sem fins lucrativos, que nos oferecem ajuda médica e humanitária a populações em situação de emergência, em casos como conflito armado, catástrofe, epidemias, fome e exclusão social. Nossos apoiadores também contam com a participação de Flow Games, o portal de notícias, reviews, cobertura de games, cultura pop e esportes. O portal deles também contém alguns artigos sobre speedruns e randomizers, escrito por membros da comunidade da própria Brat. Temos aí a Red Dragon Brasil, com produtos inovadores, design criativo e durabilidade extrema, além do compromisso com preços honestos. A Red Dragon é uma marca gamer com esses 4 importantes pilares que, em pouco mais de 3 anos de operação no Brasil, já tornaram a marca brasileira mais amada do país. Temos também a Cooler Master. Querendo turbinar o seu PC? A Cooler Master é o lugar para encontrar componentes, periféricos e muito mais. É um dos nossos parceiros da Brat Páscoa 2023. Temos também a Dumativa, a produtora indie de jogos brasileiros aí, grande parceira nas últimas edições e também nessa. Nos deram várias keys aí, várias premiações para vocês de jogos. The Shield Maiden e Lenda do Herói para sortearmos entre quem doar qualquer valor. Contamos com a ajuda de vocês. Lembrando, pessoal, a Brat é um evento beneficente de speedruns, uma grande maratona de vários dias com longa duração. Nós começamos aqui oficialmente no dia 2, mas no dia 1 já fizemos uma grande exibição de God of War, Ragnarok, uma maratona gigantesca. E é uma instituição que... A instituição beneficiada pela Brat essa vez é a Médicos Sem Fronteiras. Temos também o apoio da Bandai, nos dando algumas keys de Gundam Battle Alliance, Digimon Survive e Tales of Symphonia Remaster. Contamos com a ajuda de vocês.
Feliz Páscoa, pessoal. Chegando aí, Adriane Dial andando no chat. A Luigi tá correndo sozinho. Voltamos já. Volto logo. E já temos a tela do jogo, pessoal. Temos aí os competidores dessa disputa de Dinho Adventures. Temos LD na tela 1, Yuri Salgadinho na tela 2 e Kenshiro na tela 3. A tela 4 fica ali para o próximo chegar ali na próxima Brat e se inscrever para fazer essa grande disputa em 4 jogadores. Bom dia, pessoal, novamente. Eu sou o Dé e eu também cobrirei boa parte aqui do que está acontecendo na tela. Serei o host e também o narrador. Só tem um detalhe, eu não sou especialista no jogo, porém ainda assim faremos o melhor possível para que isso seja uma transmissão maravilhosa e vocês acompanhem direitinho quem está na frente, quem está apanhando, quem está se desenvolvendo. Vendo bem na corrida, mas... Opa, temos eco, vamos resolver isso já, obrigado pelo aviso, G1. Ficou sem som um pouquinho para nós testarmos e ver de onde vem o eco. Pessoal, tudo certo agora? É isso? Estamos já com o eco resolvido? Confirmado? Fico muito feliz de vocês gostarem da minha voz, do jeito que eu converso. Tenho me especializado para que as transmissões que nós cobrimos aqui sempre sejam o melhor possível para quem está assistindo, galera.
É sempre importante que vocês gostem para sempre voltar. Então é o que o meme vive dizendo aí, né? Servir bem para servir sempre. Então fico muito feliz de estar conseguindo agradar a todos vocês. Essa é a magia dos eventos aqui online. Tá? Então vamos iniciar a contagem, beleza? A corrida está prestes a começar. Acertando últimos detalhes aqui. E já liberei a galera para correr. Começou, vejam só, temos aí de Ninho Adventures, pessoal, o dinossaurinho roxo com cara de Puzzle Bobble. Que bacana, que maravilha. Opa, sem som do game? Obrigado pelo aviso. Prontinho, resolvido, pessoal. Ninho Adventures é um jogo bem simples de plataforma, onde os bonequinhos correm lateralmente para a direita e ao coletar 10 ovinhos eles ganham uma vida extra. Em muitos momentos eles terão que sacrificar algumas vidas, sacrificar para tomar dano e avançar de maneira mais rápida. É a manobra conhecida como Damage Boost, que muitos daqui que acompanham o Speedrun já conhecem, fazem muito bem. Nós vemos isso muito no mundo de Mega Man X, de Super Mario World, até de Super Metroid em algumas situações. Que bacana, vemos aí que o Yuri Salgadinho aparentemente está um pouco mais à frente. Posso estar enganado, mas a impressão que tem é essa, pessoal. Preciso admitir, não sou um especialista no jogo, mas o importante é o show que os jogadores estão nos dando. Lembrando, pessoal, a Brat é um evento beneficente aí que está ajudando Médicos Sem Fronteiras. Médicos Sem Fronteiras receberão todo esse valor que está aí no cantinho inferior direito da tela, abaixo da figura da foto cortada, onde não há jogador. Ali os R$14.318,77. Quanto mais ajuda vocês nos derem, na verdade, mais vocês ajudarão Médicos Sem Fronteiras. E olha que bacana ali, o meu nome tá no sofá, o meu nome tá no microfone, só não tá na tela porque o que importa são os jogadores. Temos LD na tela 1, o Yuri Salgadinho na tela 2 e Kenshiro na tela 3, pessoal. Estão gostando do Ninho Adventures? Nós estamos vendo aí que tá uma situação delicada e uma morte para Yuri Salgadinho. Nada muito grave, ele volta do checkpoint, vamos avançando aqui. Observando muito bem três dinossaurinhos roxos bem bonitinhos na tela. Vocês podem ver que mesmo com a morte, Yuri Salgadinho continua à frente. LD vai passando por uma estratégia mais otimizada. Ele desvia do tubarão. Que beleza! E o Kenshiro vai chegando agora. Essa é a ordem. Salgadinho em primeiro, LD em segundo, Kenshiro em terceiro. Mas estão bem próximos. Estamos a 2 minutos e 45 de corrida. O estimado é entre meia hora e 45 minutos. Já temos ali o LD carregando os ovinhos ali, o Yuri chegou agora, então o LD passou o Yuri por um pouquinho, o LD em primeiro, o Yuri em segundo, Kenshiro em terceiro, essa é a ordem do momento. Que maravilha, Dé Cruz a cabeceira, jogador caro, ó. Com a minha careca reluzente, cabecear é bem mais fácil, não tem diferença ali do atrito do cabelo, a bola vai na direção certa e vai pro gol ali, acompanhando o LD em primeiro, Yuri Salgadinho bem perto e o Kenshiro não tão atrás. A disputa tá bem acirrada, a galera treinou bastante pra essa run, porque é um grande espetáculo que nós temos aqui na tela. Os melhores jogadores do Brasil eram calvos. Ah, eu ainda tenho cabelo, mas eu gosto de raspar, ele começou a crescer um pouquinho menos, galera, então a gente tem que admitir que fica mais legal. Temos aí inimigos na tela, bem delicada ali a situação do Kenshiro, ele passa já pelas plataformas que o Yuri Salgadinho também já completou. LD vai avançando, vai dominando esse comecinho aí, mas não com tanta vantagem. Cadê a galera torcendo para os seus favoritos? Produção, vocês conseguem abrir apostas? Vamos ver, galera que torce para o LD, digita 1 aí no chat, digita 2 para o Yuri Salgadinho, digita 3 para quem torce para o Kenshiro. Vamos ver essa audiência como tá a torcida.
muitos uns, um 3, um 2, 2, 3. É, a galera é muito fã da LD aí, grande produtor de conteúdo da LD. Tem uma grande galera que o segue, muito popular, sempre bem recebido pela galera, recebe muito bem também. E o Kenshiro ali, um pouquinho mais pra trás, ó. Salgadinho tá de frente pra coleta dos ovos, finalizando a fase, se eu não me engano. LD vai ficar pistola? Não, gente, faz parte do jogo. Ó, toma um dano agora. E o Salgadinho despenca. E vai avançando, ó. Trocando de plataforma de forma inteligente, preparada. E Kenshiro está dentro do tronco, já dentro de uma bolha, vai flutuando. Olha só que trapacinha, não. Tá dentro do jogo, tá dentro da lei. Então não é trapaça. Olha só, a galera tá revelando aí os detalhes das pessoas. Gente, isso aí é... O que é dito na sala fica na sala. Lembrando, pessoal, nossa próxima apresentação é Metroid Dread, uma grande exibição aí com o grande Sonic Orochi. E, por momento aqui, vamos estar acompanhando a race de Jin Adventures. Ali, o LD e o Kenshiro estão na mesma tela, já enfrentando um inimigo... Aparentemente um boss, tá, galera? Parece ser um boss. Temos ali detalhes bem interessantes de salto de plataforma, duas linhas de dois níveis da fase, e o Iris Salgadinho avançando, correndo atrás. Chegou agora no boss também. A galera que tá no chat entende bem de Jin Adventure. Vou aprender muito com vocês para trazer a bela informação. E agora, pessoal? O primeiro a finalizar o boss foi o LD. E agora, vamos checar então, vamos ver se temos doações, pessoal. Host, temos doações? Um momentinho aí, será que temos doações? Cadê a primeira doação do dia? Ainda não temos doações, mas tivemos uma antes do início da run. Muito, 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 muito obrigado aí, DWSBR, mandando R$51. Bora lá, a galera tá nos ajudando aí com incentivo pra alcançar a meta de jogar 5 jogos ao mesmo tempo do Thug. Tá faltando pouquinho, galera, ali. Tem 1.700 de 3.000 já de objetivo. Muito bom, muito legal. Contamos com a ajuda de vocês. É com você, Dé. Isso mesmo. Muito obrigado, pessoal. Isso aqui tá muito farofa. Vamos fazer aqui. Então, de olho aqui, o Kenshiro finalizando a fase. Não, finalizando a etapa. O Salgadinho também finalizando a etapa. E o LD um pouquinho mais à frente. LD mantendo ainda a vantagem. LD, nunca duvidei. É comigo mesmo, Poliana. É conosco. É com o pessoal da Brat. Lembrando, toda a doação vai direto para Médicos Sem Fronteiras, pessoal. Que maravilha ver essa disputa. Que maravilha ver 169 pessoas abrindo ovo de Páscoa aqui na frente da tela, acompanhando a Race de Jin Adventures e colaborando muito conosco. R$14.318,77 é parte que nos atingimos até o momento. Eu tenho certeza que vocês quebrarão aí a meta do Thug para ele jogar esses 5 jogos ao mesmo tempo. A galera tá ansiosa. Vejam como Kenshiro e o LD estão próximos e o Salgadinho tá um pouquinho mais atrás, mas ainda tá no jogo. É do jogo, galera. LD à frente, Kenshiro próximo, mas LD à frente. A galera também tá percebendo muito bem aí como os jogadores estão jogando. Virou uma febre o Jin Adventures recentemente. Eu preciso admitir que não entrei na febre porque a minha vida pessoal tá um pouquinho bagunçada. Eu não tive tanto tempo para dedicar a outros jogos que não os que eu já jogo. Então, eu acompanhando os próprios jogadores, porque é importante, galera, acompanhem os jogadores, ó, exclamação R na tela aí do chat. E vocês terão os canais do LD, para quem não conhece, o Kenshiro, para quem não conhece, e o Yuri Salgadinho. Três excelentes speedrunners, jogadores, pessoas muito boas aí para vocês assistirem. Bom dia, Brat do Goiano Stuffs, nosso admin aí. Muito obrigado, Goiano, pelo apoio que você tem nos dado, um excelente admin, uma excelente pessoa. E todos vocês do chat também são excelentes pessoas, estão aqui nos ajudando nessa parte de doações, de colaboração, de divulguem também, por que não, pessoal? Chame aquele seu amigo que gosta de joguinhos retrô, de jogos de videogame em geral, de exibições, competição. Então, eu agradeço demais se vocês também compartilharem
tudo que tem lá nas redes sociais. Se vocês digitarem, se não me engano, a exclamação sociais, certo, produção? Grande Goiano pode nos ajudar aí com o comando correto. E assim nós podemos ver e mostrar para outras pessoas, aumentando o alcance do evento. Olha lá, ainda acredito na LD. A galera tem muita torcida aqui pela LD. Que bacana! Vamos acompanhando novamente aqui a corrida. Temos uma caixinha de diálogo ali aparecendo, outra caixinha de diálogo ali, surfando na lava, Salgadinho surfando na lava. Estão bem próximos, hein? Kenshiro também. Veja como o jogo se nivela automaticamente, galera. É um jogo que, por mais simples que apareça, que aparente ser, por mais bobinho que aparente ser, opa, Salgadinho tocou no checkpoint ali, a bandeirinha, ele nos traz muita disputa. Isso quer dizer que Salgadinho já passou à frente novamente. Rapaz, o Salgadinho morreu. Voltou atrás, ficou um tempo atrás e já tá aí muito na cola. E aliás, adiante, Kenshiro e do LD. Ele tá ingerindo aí o jogo dos treinos. Vejo ele jogando muito nos treinos, se preparou muito para esse evento. Tivemos um torneio também de Divine Adventures recentemente, organizado por um dos nossos parceiros, a Rachadores. A Rachadores é também uma das nossas instituições aí, organizadora de evento. É um time de speedrunners que está sempre realizando eventos, torneios e até mesmo tutoriais. Para conhecer essa digital exclamação, Rachadores. Opa, fecha ali uma tela, a LD voltou ali do... Oh, a LD não, o Salgadinho voltou ali de um checkpoint. Parece que a LD agora está na frente mesmo, pessoal. A LD avançando. O Kenshiro vai ficando um pouquinho para trás, mas não muito. Lembrando, pelo que eu vi aí no chat, galera, vocês temem que a fase do gelo trará problemas. Estamos na fase da lava no momento. E hoje, dia 9 de 4 de 2023, Páscoa brasileira. Páscoa provavelmente mundial, embora cada país comemore de sua forma. 10 horas 29 minutos horário de Brasília. Estamos iniciando o último dia oficial de transmissão aqui da Brat. Brat Páscoa 2023. Apoiando Médicos Sem Fronteiras e pedindo toda a colaboração de vocês. Nem um real é pouco. Se você mandar um real via Pix, um real via PayPal e... cada uma das 198 pessoas, agora 207 pessoas que estão assistindo, 208, mandaram um realzinho, são 208 a mais para conta. Que maravilha, a próxima fase será um divisão de água, segundo o Marcos Izzo. E olha, exclamação piada aí, galera, pro Ametisto, que maravilha. Recentemente descobri que o Ametisto mora aqui pertinho de casa também. A galera da Zona Sul de São Paulo dominando a Brat, dominando o Speedruns, que maravilha. Vamos ficar de olho aí na race novamente. Temos ali da frente e o Kenshiro muito próximo, com o Salgadinho um pouquinho mais atrás, porque o Salgadinho tá jogando de maneira desregulada, vamos dizer assim, avançando, fazendo estratégias bem mais ousadas, e agora ele tá ativando as mesmas plataformas que acabaram de encerrar. LD e Kenshiro. Temos LD em primeiro, Kenshiro em segundo, Yuri Salgadinho em terceiro. Nenhuma doação é pequena, mas todas são de coração, Poliana. Muito obrigado por sua colaboração. E já que ela disse que tem doação, temos doações, Dé? Temos sim. Blamu Pássaro vem voando com mais R$ 125. Bora que dá pra alcançar esse shuffler. Muito obrigado, Blamu. E também Poliana mandando R$ 5, deixando aqui uma pequena doação para esse evento maravilhoso. Galera, muito obrigado. R$ 130 aí arrecadados nos últimos minutos, vejam só. Conferido, é com você, Dé. É comigo mesmo. Muito obrigado, pessoal. Agradeço aí as colaborações. Continuem nos ajudando. Médicos Sem Fronteira agradecem, nós agradecemos, porque com boas colaborações que nós faremos diretamente às instituições, o evento se consolida. Observando ali, chegou a temida fase do gelo, que o Marcos Izzo nos contou aí. E Salgadinho chegou primeiro na fase do gelo. Nossa senhora, o Salgadinho tá fazendo bruxaria, gente. Que maravilha. Salgadinho, LD e Kenshiro, essa é a ordem. O Salgadinho morre, volta e vai em frente. Salgadinho morre, volta, vai em frente novamente. Pega o checkpoint, agora chega ao checkpoint também o LD Speedruns. Vai acompanhando junto o Kenshiro um pouquinho só mais atrás, mas já ele bate também nesse checkpoint. O Kenshiro tá jogando de uma maneira um pouquinho mais segura. Não tá fazendo como se a vida fosse a última. E, opa, peraí. É o Kenshiro que tá em primeiro? Ele já entregou os ovos? Gente, que reviravolta! Kenshiro em primeiro, Salgadinho em segundo e LD em terceiro. Isso que é uma bela corrida, pessoal. Qual o conselho do Dé do Sofá daria para o Dé do Host? É com você, Dé. Olha,
conselho que eu daria para o Depp no sofá é se inscrever com mais dedicação, assim, se inscrever para também competir. Isso vocês que estão no chat podem fazer também, pessoal. Todos podem competir aqui na Brat e mostrar a sua exibição. Joguem. Quando abrir o período de inscrições, apareçam no nosso Discord, pessoal. E vocês seguirão as regras para que sua exibição seja escolhida para o evento. Então, é muito interessante que vocês fiquem ligados em nossas redes sociais, porque assim todos terão uma chance de estar aqui colaborando com as metas de ajuda às nossas instituições e também, por que não, se divulgando, porque aqui é uma grande vitrine para os jogadores. Os jogadores se divertem, se exibem e ganham, assim, também um retorno e fazendo com que a Brat seja um evento ainda maior. Esta é a temida fase do gemo, vamos ficar de olho, pessoal! Vocês do chat são demais. Eu agradeço demais a presença de todos vocês. Chegamos a R$14.448,77. É um valor quebradinho aí. Quem quiser arredondar, 23 centavos ao final de cada valor. E vocês deixarão ali o valor redondinho. Vejam que beleza essa fase. E olha o LD caindo e voltando. Vamos ver o Salgadinho baixando ali pelos espinhos. Parou, vai adiantando. Agora o Kenshiro também vai passando pela plataforma. Pega o checkpoint. Assim o Yuri Salgadinho também passa por baixo dos espinhos. Pula seguindo os ovos. Vai seguindo os ovos. Continua seguindo em frente. Pega o checkpoint que o Kenshiro acabou de pegar. E isso quer dizer que o Kenshiro está liderando. O Salgadinho está em segundo e o LD está em terceiro. Porque o LD infelizmente caiu no buraco recentemente. Mas nada que seja irreversível, galera. Veja como o LD está seguindo os ovinhos ali também. Temos o Yuri Salgadinho passando, correndo. Quando o Dininho baixa, ele faz uma carinha mais invocada, vocês podem reparar, olha lá. Ele fica com uma carinha de bonzinho quando tá em pé, mas quando abaixa, ele fica com a carinha de caçador. Que o poder de Tatiai ajude o LD. É, galera, continue na sua torcida pelo seu jogador. E se eu falar que eu nem gosto de café, Poriana, você vai ficar surpresa. Fico muito feliz com a presença de todos vocês, galera. Essa é a Brat Páscoa 2023, trazendo Dininho Adventures. É um jogo que caiu na graça do pessoal do Speedruns aí. Começou como meme e terminou com essa grande exibição que temos tempo aqui. Já temos ali a parte mais escura. Kenshiro caiu! E o Yuri Salgadinha sube a ponta. Temos Yuri, Kenshiro e LD. Essa é a ordem do momento. A corrida tem sido um alto e baixo ali para todo mundo. Eles têm alternado bastante liderança. Isso que é disputa, galera. Que bacana. O Hudson disse que não joga mais. A galera do chat tá aí muito ativa para ver como os jogadores também estão fazendo a galera se divertir bastante, porque o chat está bem agitado, o chat tá bem engajado e agradeço demais. Essa é a Brat Páscoa 2023, 244 pessoas nos assistindo, último dia do evento, pessoal, abram seus ovos de Páscoa e dentro terá um brinde. Doe esse brinde pra nós, não, é demais, continuem com seus ovos, mas toda doaçãozinha, seja de R$1, seja de R$2, seja de R$5, ela será muito bem-vinda para subirmos esse valor. Estão vendo aí, tem uma barrinha rosa na tela, temos R$1.911 dos 3 mil já alcançados para próxima exibição bônus que temos aí de 5 jogos ao mesmo tempo. Yuri Salgadinho em primeiro, Kenshiro em segundo, já estão de novo na parte da manhã, na fase de gelo. Essa fase parece bem complicada, vejam como tem muitos pontos ali de perigo, vejam, tem espinhos, corais, plataformas móveis que podem esmagar o nosso Dininho e ele vai avançando. O pessoal perguntou aí, eu não tenho como responder de verdade, galera, eu vou ficar devendo porque eu não tenho certeza se o jogo é de Game Boy, se é de computador, eu não sei a fonte dele real. Então, eu fico devendo essa informação, mas já um dos jogadores, ao final da partida, na entrevista, eles poderão nos dar essa informação aí. Ou quem joga aí? O Red Wonder mandando a PC, mano, Del, obrigado também. Pitim, muito obrigado, gente. É de PC, tá na mão. E vamos continuar a acompanhar aqui a galera. Temos aí o LD navegando por cima da plataforma, o Yuri Salgadinho já na parte seca e o Kenshiro também na parte seca, pessoal. Quero lembrar aí a galera, pessoal, dando bom dia aí, jogatina, que bacana. Quero lembrar também a vocês que nós temos ainda duas runs de incentivo.
Quando vocês quiserem fazer uma doação específica para o Link to the Past, por favor, nos avisem na mensagem. Do contrário, todas estão indo automaticamente para a que está destacada no momento, que é de 5 jogos ao mesmo tempo, tudo bem? Então, fica esse recado aí, muito importante para vocês. E vamos voltar a acompanhar aqui na tela. E boa sorte aos runners aí, a galera também tá dedicada. Vamos vendo aqui, o LD correndo plataforma pra direita, pra esquerda, pra direita, pra esquerda. Quase um Swamon. Kenshiro enfrentando o chefe. Salgadinho finalizando a fase. Temos aí a ordem. Salgadinho em primeiro, Kenshiro em segundo e LD em terceiro. O LD chegou no mesmo chefe que ambos os jogadores acabaram de terminar. E olha só, Google Fotos aí. Pesquisem nele, tudo que vocês precisarem. Google Fotos é o cara das pesquisas. Toy World agora. Vamos ver. Vejam que foto colorida. Parece aquele brinquedo muito bacana que quando você pira, você se machuca. E a galera fica um pouco oriçada. Vamos lá. Yuri Salgadinho é o líder. Kenshiro é o segundo. E LD ainda está no mundo de gelo enfrentando ali um crocodilo de gelo. Mas o crocodilo de gelo não estaria morto porque não tem sangue quente. Enfim, é um jogo. Vamos nos divertir. Exatamente, Mr. Geeks, esse mesmo, muito conhecido. Fico muito agradecido aí por vocês continuarem a nos ajudar, pessoal. Dé, temos doações? No momento, não temos mais doações. A última doação aí foi feita e nós chegamos a R$14.448,77, Dé, é com você. Muito obrigado, Dé, ficamos felizes demais aí com essa situação bacana, mas gostaríamos de mais ajuda, pessoal. Vocês não querem ver os 5 jogos ao mesmo tempo? Sim! Queremos sim! E vamos adiantando aí que Yuri Salgadinho continua na frente com Kenshiro em segundo. LD caiu pelo buraco. LD caiu e volta do checkpoint. LD pulando ali nos OVNIs, continuando a pular nos OVNIs. Passa pelos teleportes e vai avançando ali mais calmamente em frente. Yuri Salgadinho, o líder, passa por outro checkpoint. Passou animado direto para o buraco. Esse daí foi ver se consegue chegar na Austrália pelo meio ali do buraco. Um belo atalho, hein? Para quem não quer pegar as 35 horas de voo e ir pelo buraco até a Austrália, pode ser que não dê muito bem ali por conta do meio do caminho um pouco quente que nós temos. Vejam Kenshiro finalizando ali o seu trecho, LD também. Kenshiro e LD empatadinhos, descendo a montanha-russa, pulando a rampinha, evitando ali o inimigo também. Ambos vão avançando, Kenshiro um pouquinho na frente da LD. E Yuri finalizando a sua etapa, outro checkpoint para Yuri. Yuri um pouquinho mais à frente. Olha lá, Kenshiro e LD empatados. Isso mesmo, pessoal. Lembrando, a Brat é um evento de maratonas de speedrun. Nós trazemos edições de vários jogadores, de vários streamers. Então é importante que vocês também os sigam. Olha lá, o exclamação R que eu mando no chat para vocês. É muito importante que vocês colaborem com os nossos jogadores para que eles continuem motivados a trazerem mais e mais exibições nos próximos eventos e a fazerem eventos intermediários também, como nós teremos aí a Anime Run Festival em seguida. Então, a galera, como diz aí o Amitício, tá brincando com a fase. Avançando aqui, nós temos o Yuri Salgadinho primeiro. Aparentemente, parece que o LD tá no mesmo trecho do Yuri Salgadinho. Estamos vendo a mesma tela, a mesma coloração. E o Kenshiro um pouquinho mais atrás. Isso mesmo, acabou de completar aí a sua fase. Isso mesmo, pessoal. Mas aí o Kenshiro tá dando vantagem pro LD. O Geeks reparou aí que o Kenshiro tá sendo camarada. E deixou o LD passar um pouquinho à frente. E o Yuri Salgadinho está impiedoso. Ele vai à frente. Ele vai, ó, abaixa com o Dininho ali. Estoura a bexiga. Que bacana. Usa do Damage Boost agora para ir mais rápido. Ainda aproveita do Damage Boost. Vai abrindo o caminho. Opa, quase que o lápis ali trola um pouquinho o Yuri. Mas parece que tá tudo sob controle. Vejam só, estoura mais bexigas. Pula no inimiguinho ali, vai dando mais damage boost ali, a arte de tomar dano para avançar intencionalmente, assim como a LD. E Yuri finaliza mais um trecho da fase.
Galera do chat, como está a torcida de vocês? 209 pessoas nos assistindo, temos... Digitem 1, por favor, para reforçar quem está torcendo para a LD. Digite 2 para reforçar quem está torcendo pelo Salgadinho, que é o atual líder da partida. E digitem 3 para quem torce pelo Kenshiro. Isso mesmo, a LD está se aproximando do Salgadinho. Na cola, até estão ali nos mesmos obstáculos de transição ali. Plataformas que aparecem e desaparecem. Salgadinho salta, Salgadinho aterrissa, Salgadinho, Salgadinho. Que bacana, galera interagindo aí, temos aí torcida por 3, torcida por 1, torcida por 2, a torcida tá mais balanceada dessa vez, hein, galera. LD passou? Será? É isso mesmo, temos aí 25 minutos de corrida, aparentemente estamos na metade, um pouquinho à frente dessa disputa. Que bacana, que delícia, que abraço Páscoa com esse chocolate aí na tela. Esse chocolate de competição aí entre Salgadinho, LD e Kenshiro. Boa Movie pegou ali no alvo. Pessoal, lembrando, nós somos a Brat, isso aqui é uma exibição de speedruns, e speedrunners também podem fazer simultaneamente a sua exibição. Isso nós chamamos de corrida, de race. Speedrunners, os jogadores são chamados de runners. Com exclamação R, vocês terão o link dos canais. Com exclamação Brat, vocês terão o link explicando o que estamos fazendo aqui, o que é a Brat. Como eu disse, é uma exibição de maratonas, é uma maratona de exibições, no caso, de speedruns. Speedruns são as maneiras mais rápidas de fechar o jogo dentro de certas regras, e que essas regras são definidas em categorias. No momento, essa é uma corrida de categoria qualquer porcentagem. O jogo não precisa ser feito tal e completamente tudo. É só chegar ao final de maneira mais simples e quem chegar lá primeiro será o vencedor. Temos aí o parceiro Tipo Aí, que passa as suas doações via Pix diretamente para Médicos Sem Fronteiras, a instituição que estamos ajudando. De Ninho Adventures é o nome do jogo. Bom dia, chat. Feliz Páscoa do nosso grande admin, Vodzed. Quem não responder Feliz Páscoa tomará timeout. Não, pera, brincadeira. Oi, Vodzed. Oi, galera do chat. 242 pessoas assistindo. A cada momento que eu olho o contador, ele sobe. E nós temos aí uma tela cheia de brinquedos novamente. Aparentemente, Kenshiro está finalizando essa etapa aqui com a tela toda verde. Eu preciso admitir que no momento eu não sei quem está na frente, porque como eu disse, eu não sou o maior conhecedor do jogo, mas aparentemente estamos ali numa disputa entre o LD e o Yuri Salgadinho. O Yuri Salgadinho está num checkpoint agora. Vamos ver, olha só, o LD está no chefe. LD na frente, LD já está encarando o perigo final desta etapa. O chefe ali, o crocodilo de samba canção. Posso garantir que alguém está na frente. Excelente observação, Zed. Esse é o nosso grande admin aqui do chat, é o grande moderador, que fica de olho aí em tudo que vocês precisam para manter a ordem e o progresso do chat. Olha só o chefe brincando com o LD. Não, é um crocodilo. Dinossauros não existem. Não, pera. Dinossauros existem sim. A galinha é um dinossauro, por exemplo. O pato é um dinossauro. Por incrível que pareça. É. Não, eu não menti pra você, Poliana. Você não pode falar isso ao vivo assim. Que maldade! Sim, os dinossauros existem. A galinha e o pato são dinossauros. Mas vamos voltar aqui com a nossa competição de Dininho Adventure. Se o jogo é esse, o Mr. Geeks está correto. Devem ser só dinossauros. Então temos aí o dinossauro boss da tela da LD eliminado. O dinossauro boss da tela do Salgadinho sendo atacado. E o dinossauro boss da tela do Kenshiro aguardando o jogador. Ainda não está na tela. que maravilha, pessoal. Fico muito feliz de todos vocês estarem aproveitando esse grande evento. E essa é uma fase aí que eu conheci um pouco, eu assisti bastante aí. O tempo que eu tive de assistir a galera jogando de Ninho Adventures, eu assisti muito dessa parte dessa navinha aí, que é bem complicadinha. Ela parece moderada, mas tem alguns momentos que esses inimigos conseguem se posicionar de uma maneira que a nave é atingida. Vejam só, acabou de ser atingido o LD. E o Yuri Salgadinho está enfrentando o chefe agora, assim como o Kenshiro. Kenshiro está um pouco atrás do Salgadinho, que está
um pouco atrás de LD. Essa é a ordem, galera. Não conheci o jogo, adicionado ao wishlist, tá aí o Marco Senhor. Tá gostando da exibição? E vocês, eu tenho certeza que também estão gostando. Agora é o momento do auto-scroller da run. Se morrer é... Peraí, se morrer é GG? Mas se morrer não seria BG? De bad game? De tristeza? E mais um dinossauro aí com OVNI na tela. Fugiu. Fugiu! Na minha cara, assim, na hora que eu ia falar dele, ele fugiu. Que sacanagem. Tô sendo sabotado pelo próprio jogo, pessoal. É líder na frente, só ganhando em segundo, Kenshin em terceiro. E eles estão brigando ou brincando ali com o chefe? Não sei explicar. Eu não sei, eu só sei que é assim. Como dizem assim. Kenshin foi abalroado pelo chefe e precisou recomeçar. Que pera. Temos aí novamente o LD enfrentando o dinossauro do OVNI. Então, pelo que diz aqui o Mr. Giggs, o LD já está na segunda parte. Nós já estamos vendo aqui a segunda parte do OVNI e fugiu. Dá nem pra explicar, galera. Victor Parazzi, quase de paparazzi, cara. Olha o vacilo. Victor Parazzi explicando que essa fase é uma das mais punitivas e realmente, pelo que eu acompanhei nos jogadores treinando, realmente parecia que essa era uma fase bem complicada. Pude ter a oportunidade de ver bastante o Kenshiro treinar. Enquanto ele tentava conversar comigo, ele desistia de conversar porque a fase requeria muita atenção. E temos aí o Kenshiro preso na fase dos brinquedos ainda, enquanto o Salgadinho está tentando alcançar a LD. Como a fase se desloca sozinha, galera, não depende apenas da habilidade do jogador em ir mais rápido. Depende mais da habilidade dele sobreviver e não ficar para trás. Porque vejam só como a LD agora está na parte mais delicada. Pegou uma vida, que maravilha. E, novamente, teoricamente, essa deve ser a última parte de enfrentar o chefe. E vamos lá, esse jogo foi feito por jogadores de Kaizomario. Falando em Kaizomario, quem não gostou daquela linda exibição do roqueiro de Brave New World? Só foi possível graças à colaboração de todos vocês. Essa era uma das runs bônus, uma das exibições bônus que nós tivemos. E só poderia ser exibida graças à doação para vocês, direcionada por incentivos. E nós temos no momento aí o exclamação 5 jogos se digitar no chat, pessoal. Vocês terão aí a descrição da nossa próxima run bônus. E LD finaliza! LD vence a disputa com 31 e 44. Salgadinho tá ali em segundo, Kenshiro vai ficando um pouquinho mais para trás, mas tá sendo... Foi uma bela exibição, hein, galera? Foi uma belíssima exibição. LD, que em alguns momentos ficou bem atrás do Salgadinho, recuperou ali com força total e seguiu para a vitória nessa run. Que maravilha! O poder de tatear e Speed on Force ajudou mesmo. Foi uma corrida monstra dos três. A galera gostou demais. O jogo parece simples, mas foi bem disputado. Foi bem divertido. Foi bem entusiasmante aqui. Maravilha pra galera. Maravilha de exibição. Que beleza. Fico muito feliz com a assistência de todos vocês. Dé, já que já temos o vencedor, temos doações. Sem doações no momento. E temos aqui já o vencedor. LD Speedrun está conosco. Parabéns, LD. Bela vitória, hein? Valeu, D. Obrigado, mano. Vamos esperar os outros jogadores? Estamos vendo aí que o Yuri Salgadinho está quase finalizando a última parte. O Kenshiro também chegou. Estão disputando aí para ver quem será o segundo lugar. Estão perguntando se você está bravo no chat, LD. Tô não. Tô tranquilão. O que? Apareceu isso aí? Não sei. Eu acho que é o horário, pode ser o sono, não sei se você tá comendo. É isso. Bom dia aí, gente. Não, tô só esperando aí meus queridos amigos, mas valeu pelo GG aí, viu, pessoal? Tamo junto. Galera, gostou demais dessa divisão. O jogo começou como meme e agora temos aí o Salgadinho terminando em 33.07 e o Kenshiro ainda lutando pela fase, pessoal. Vamos aguardar o Kenshiro finalizar todos os jogadores aqui, finalizando, para virem aqui conversar, falar um pouquinho sobre como foi a run. E logo depois, lembrando, temos aí a exibição do Sonic Orochi com Metroid Dread, grande jogo aí. Ó, LD jogou dormindo. Se ele ganhou dormindo, imagina acordado, pessoal. Que maravilha de exibição. Foi muito legal mesmo, foi um jogo que caiu na graça da galera do Speedrun aí. A galera da Rachadores fez muita festa com esse jogo. E inclusive tutoriais pra galera poder entrar com gosto. E a galera abraçou a causa, inclusive para a Brat. E... vamos observar o Kenshiro finalizando o jogo. Tá lá.
Finalizado já. Finalizado? Não. Sim, finalizado. 34-14 para o Kenshiro. Fim de exibição, galera. Muito obrigado a todos que estiveram aqui nos assistindo nessa grande corrida. Vamos aguardar os jogadores chegarem aqui para conversar um pouquinho, falar para vocês qual foi o momento crítico, qual foi o momento mais bacana. Salgadinho chegou na sala, falta só o Kenshiro. Segundo lugar, Salgadinho, parabéns. Bom dia, bom dia. Muito obrigado, Dé. Foi bem divertido essa run. Aconteceram várias coisas aí, não morrer no próximo checkpoint aí, foi bem punitivo. Mas deu pra concluir. Bacana. E chega o nosso amigo Kenshiro também, o terceiro colocado, mas não muito distante. Foi uma disputa bem bacana. Galera... Ah, não, Dé, fala isso não. Ah, foi sim, que isso. Você fez muito melhor do que eu faria. Ah, mano, não, tá muito ruim. Ah, não se menospreze, Kenshiro. Vamos conversar aqui primeiro com o LD, o vencedor. Quais foram os pontos chaves aí, LD? Fique à vontade. Ah, eu acho que essa run aí, ela depende muito de quão bem você faz aquele mundo de gelo lá, né? Principalmente a 3-4, eu acho a pior fase do jogo e tal, eu acho a mais difícil. E a galera aí, né, tipo, treina bastante ela. De ninho em geral é meio Kaizozão, assim, das ideias, né? Então, mano, a sensação é sempre boa, né? De fazer run aí com esses camaradas aí, com Kenshiro e com Salga. Brothers que participaram da Rachadores e tal, do torneio que tem por lá. Então... muito doido aí fazer essa run, eu gostei bastante, bem satisfeito. Maravilha, e pra você, Salgadinho, você tava contando aí que teve altos e baixos emocionantes. É, eu fiquei surpreso, né, eu tava acompanhando aqui também, realmente a vantagem aqui, ficou passando pra lá e pra cá toda hora, né, eu acabei dando uns molezinhos em algumas fases, porém essa que o LD mencionou, que é a mais difícil do jogo, na fase do gelo, eu consegui passar ela de primeira, eu acho que isso me deu muita vantagem. Não vi como foi, como foi pro Kenshiro e pro LD nessa fase, né, em específico. Mas eu consegui fazer ela bem e passar de primeira. Porém, no restante dos outros mundos eu dei bem... eu dei um mole ali em algumas partes ali que acabou sendo muito mais punitivo. E, infelizmente, não deu pra fechar em primeiro. Até a fase do gelo, Salgadinho, tava engraçado acompanhar a sua tela, porque você tava em primeiro, aí começava a abrir vantagem, morria. Daí sim, você voltava de terceiro, corria, passava pra primeira de novo, morria. Eu acabei morrendo várias vezes aí e acabou custando aí a vantagem, né? Mas é isso, né? A race geralmente é assim mesmo. E mais uma vez, né? Agradecendo também ao LD e o Kenshiro por participar aí. São dois camaradas aí. O Kenshiro, pô, acho incrível. Eu conheci ele aí na Brat 2022, Halloween. E ele não fazia nenhuma speedrun. E ele já se prontificou aí a aprender algum joguinho e já está participando aqui na Brat, então acho isso muito legal. E é isso. Exatamente, essa Brat de Halloween foi muito bacana, porque eu pude conhecer vocês três, na verdade. Eu também era uma figura nova ali, e agora estou aqui ajudando a fazer um bom evento, trazer o melhor do que vocês fazem na tela para o pessoal que está assistindo entender. E por que, que você está se cobrando tanto, Kenshiro? O que, que foi, meu amigo? Ah, mano, eu fiquei uns bons 2 meses aí, quase 3, se pá, sem correr esse jogo. E aí eu fiquei muito tempo, tá ligado? Eu voltei, tipo, fui voltar a tentar jogar ali pra dar uma treinadinha ontem. E cara, não tava dando certo, só tava piorando a situação. Consegui aprender uma strat nova que eu vi o Salga mandar. Eu tentei, na primeira vez que eu tentei ali, eu acertei, aí eu, pô, peguei e eu falei, ah, vou manter isso aqui pra mim. Me ajudou ainda a conseguir uns bons 44 segundos aí. Mas, cara, começou a dar problema ali no primeiro boss. Foi logo ali, cara. As pessoas costumam dizer que começa a dar problema no segundo mundo e diante. Mas pra mim deu problema ali já no primeiro boss. Que eu fui tentar dar o primeiro hit ali, o boneco subiu e desceu e não acertou o boss. Eu fiquei chateadíssimo com aquilo ali. Aí depois só foi piorando a situação, erro atrás de erro, errando pra caramba. Mas é o que tem, né? É o que tem por hoje. Não tem muito o que fazer. Mas é isso aí.
Imagina, treine para a próxima. Vocês estão sempre bem-vindos aqui. A galera do chat curtiu bastante. Tivemos ajuda aí de mais algumas doações, graças à bela exibição de vocês, uma boa corrida. Então, fiquem à vontade para as considerações finais aí na ordem de chegada. Por favor, pessoal, fiquem à vontade. A voz é de vocês. Pode dar ali primeiro, gente. Bom, então, agradeço, pessoal, aí. E quem não me conhece, né, eu sou o Yuri Salgadinho. Eu faço speedruns de joguinhos retrôs e de vez em quando algo diferente, né? Como o próprio Dininho, né? Tetris, sei lá, meio random. Mas, enfim, estamos aí na atividade de speedruns e sempre procurando novos joguinhos também para poder aprender e possivelmente estar trazendo aqui para os eventos. E é isso. Agradeço aí a oportunidade de estar apresentando esse joguinho. Joga LOL, bem lembrado aí, Giggs. Vai lá, Kenshiro. Então, eu tô super feliz de estar correndo aqui na Brat, é a primeira vez que eu tô correndo, é o primeiro jogo que eu estou correndo, então, assim, e aí tá aqui na Brat, que foi por onde eu conheci tudo, que eu falei, caramba, que comunidade incrível que é essa aqui, comunidade de speedruns. Fui na Halloween, dei aos trancos e barrancos, né, dei meu jeito pra poder ir na Brat Halloween do ano passado, e, cara, eu comecei a conhecer todo mundo lá, tipo, pô, felizão de ter conhecido todo mundo que tá por aí. Feliz agora de estar correndo aqui na Brat e correndo também, né? Então, vai lá na minha live lá, Kenshiro_NR. Eu tô começando a correr agora, então tô começando a pegar as ideias de quais jogos eu vou começar a correr. E aí a gente vai começar a jogar as coisas aí também. E também eu gosto de jogar alguns jogos casuais. LOL eu jogo, mas eu não jogo em live. Mas eu jogo LOL, mas é isso aí. Agradeço demais a presença de vocês aí, e é isso aí, vai lá, LD. Bom, gente, agradecer aí novamente a toda a organização da Brat, a todo mundo que se prestou a estar aqui, né, para esse evento estar acontecendo. Essa é a minha última apresentação aqui como runner na Brat, eu ainda volto como host aí na última runzinha do dia. Agradecer demais o Kenshiro e o Salgadinho que aprenderam esse jogo juntamente comigo aí para participar do torneio de Dininho da Rachadores. Valeu, viu, gente, por acompanhar essa semana inteira aí, né, de runs aqui do LD e tal. Eu fico feliz demais aí que vocês tenham gostado. E espero aí, né, que a gente volte em outras edições com mais coisas legais, com mais speedruns. Sempre da hora aí, beleza? Não esqueça de seguir todos os três runners aí, tanto eu quanto o Kenshiro Salgadinho, exclamação R, beleza? Todos aí fazem um trabalho bacana aqui na Twitch e segue por lá que com certeza você não vai se arrepender, beleza? Valeu aí também, D, pelo host, pelos comentários, né, em cima da hora, mas sempre muito precisos. Valeu aí por disponibilizar sua voz aí pra essa race, cara. Obrigadão. Se é para ajudar vocês, estou sempre disponível, pessoal. Tem sido um enorme prazer estar aqui no sofá narrando as partidas. Tem sido muito divertido fazer esse acompanhamento dos eventos de disputas. É uma coisa que eu gosto muito de acompanhar e trazer para o público, já que eu não sou um tão bom jogador assim, principalmente dos jogos que são mais ativos aqui na comunidade brasileira de speedruns. E eu agradeço demais ao espaço que a organização me deu para trazer aqui essa grande exibição de Ninho Adventures e ao Dé, que ali como host também trouxe as mensagens. Parece que tem mais uma, né, Dé? Muito obrigado, pessoal, mais uma vez. E agora é com você, Dé. Isso mesmo, pessoal. Recebemos aí mais uns R$5 de Woodman Alves. Acabei de conhecer o jogo, bem divertido. Boa Páscoa para todos. Que maravilha. Recebemos ainda a oportunidade que vocês têm aqui de assistir boas disputas, conhecer bons jogos, poder colaborar com Médicos Sem Fronteiras, que é uma causa muito nobre, e ter um evento delicioso o dia inteiro, gente. Por que não? Ficamos por aqui com o Dininho Adventures e logo após teremos o setup para Metroid Dread com Sonic Orochi. Não saiam daí. Muito obrigado a todos e voltamos já já. Valeu, pessoal. Valeu, valeu. Valeu.